estão com mesmo. Ele. É mais, é mais fraquito. E o Don't Cry Noob também está ao Jolie. É bom para eles serem bonitos. São os quatro, estão. É bom para eles serem bonitos. Mano, para mim é nesta ordem. Desculpa, não quero. Casio, Tiagovski, fazeres. O que é que fazeres? Palhaços do caralho. Agora sim. Opa, honestamente comigo esses gajos não ganham nada porque eu não costumo seguir essa merda. Não é nem comigo, nem com os likes. Acho que cada um quer fazer o bomb acquired. Por cima, vocês vão ser ganhar dinheiro. Não, mas curti a ideia do ser Casio, que pegou no Pokémon, tem uma série de Pokémon Go, mas aquilo, tipo, os vídeos das séries é ele em aventuras, como se fosse um episódio de Pokémon. Bomb drop. Pronto. Está a ponto. É isto. Todo. Round lost. The enemy eliminated our team. Puta pá. Finge de uma grima pá. Vamos achar. Round start. Bomb acquired. Não, tem de ser. Não podemos apanhar o gajo. Logo no início, não estás fudido. Ele tem do. Ele está do Oleg. Ah, está rindo. Tá, estamos a ganhar aqui no 2. Está no 2 um gajo aí, mesmo desmembrado este gajo. Vou plantar a bomba. Está na nossa pode ser base. Que eu morri na minha mina. O Dexter fica aí e olha, ele vai passar agora para aí. Eu vou ficar aqui no BS. É pá, é impossível. É impossível. Pronto, vais entrar, Roto. Estou a ligar, não sabia que estavas a ligar o jogo. Pode ter uma coisa. Olha, a sério. Morreu na minha mina. Criei uma casa privada. Deixa eu ver, deixa eu ver. Buddy was moved out of your channel. Não está a fazer, está a cair. Está a cair. Puta que palhaços de merda, mano. Isto é por lá sua está na base. Depois vou atacar a macro na base. Opa, sério. É o Alien. Yeah. Plant the bomb. Alien is with macro in the spawn. Bomb acquired. Olha, temos que já ter mais minas, meu. É a única forma de matá-lo. Para andarmos todos juntos? Yeah, eu vou pôr engenheiro, que eu tenho 360. Tem mina ali atrás na ponte. Eu acho que ela agora vem para o 2. É isso, a mulher. Ah, está no 2. Roda, estou fodido, estou fodido, eu não consigo. Ah, está a cair da ponte. Está na carrinha azul. Vai por cima. Boa, boa, Tiago. Vem, vem, calma, calma. Está a costas. Aí, costas ali. Está lá na carrinha. Temos de ter só um tens que matar esse com o outro. We lost the round. É bem, é bem. The enemy eliminated mas our ficamos team. Sem médico também. Um dos snipers não consegue ir de médico. Deploy the bomb at the enemy plant site. Round start. Fire in the hole. Bomb acquired. Olha, vamos acampar. Siga. Eu vou só meter mina na ponte. Vou pôr uma mina aqui. Vai estar rio um gajo. Espera, ih, aqui é uma merda, foda-se. Deixa-me fugir. Está aqui, ele está aqui. Aonde? Pneus, pneus, pneus. Os pneus, deixa-me ir. Já lhe dei bala. Vem, vem. Rapaz, é possível. É doido, está puto. Está a entrar, cara. Ser de merda. Está à direita. Meti lá na IP. Ora, morreu na mina. Foi bem. Está aí à direita ao pico. Está a ponto de madeira. Aonde? Está à direita na entrada. Foda-se, merda. Estou cego. Estava só para ti. É para ti, esquerda. Estou cego. Da merda, filhos da puta. Deploy the bomb. Fico tão fodido com estes palhaços, pá. Round start. Bomb acquired. Vais dar report? Mais? Ganhei comigo dois, ganhei comigo dois. Vou deixar a mina na mesma. Ah, olha para isto, mano. Está onde? Está no 2. Está no 2, sim. Eu tenho que ir para o plantar. Vou para a mina aqui.
Tentei rodar para o. Dá reza, o Pedro. Não consigo passar daqui, puto. Eu não consigo. Olha, eu matei. Opa, não boa, posso boa. Agora vamos com calma. Agora vamos com calma. Mas eu não posso ir daqui. Pedem-me direito. Estás a ver? Que porcos, pá. A sério. Vem aí, vem aí, Frieza. Tem mina, tem mina. Está a destruir a mina. Bomb drop. E opa, eu consegui levantar, perdemos isto. A sério, disse mano, que estes gajos estão a fazer isto, mano. Não posso subir. Round start. Termina já no 2. Vais entrar dois, pessoal. Está um na base. Fodido na árvore. Ah, dinheiro! Está no buraco, está no buraco. Ele deu a minha mina, meu. Tem no buraco. Dispara, Pito. Dispara. Está na árvore. À frente do BS agora. Entra BS. Pela frente. Não sabe que eu estou aqui. Está do Alex. Sabe. Foda-se, como é que eu falei o tiro? 2-4. Morreu, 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 morreu. Boa. Estão na base, estão na base. Para nada, estão os 3 aí para o 2. Está aqui, está a entrar, está a entrar. Ui, ui, aqui à direita. Vem, vem outro, vem, o sniper está no longo. Não se mostra em mim. Está aqui, para mim. Espera aí, desfante. Vem meio à direita. Está aqui, bomba drop. Aqui está nosso, tranquilo. Está lá. Podes dar dentro. Vai para trás da caixa isso. Bem, bem. Está puto. Olha lá, Yanuka. Vou-te ajudar? Não me trato hoje. Enemy team eliminated. Mission accomplished. Eu sei as minas conseguir. Defend the plant site. Acho que é melhor. Se o gajo começar a disparar. Não, vai tu, vai tu, vai tu. Vou meter de uma mina atrás da árvore. Agora foi nada. Está aí o gajo? Aí olha lá, mano. Entraram um, entraram um. Entraram. Quase me dá resque, deixa. Deixa de cima, mano. Boa, boa. Eu ia passar, ele deu-me logo uma testa. É, é, é. We lost the round. Our team was eliminated. Os outros gajos não jogam um caralho, mano. Defend the plant site. Assim? Retardados, pô. Tá aqui, ele tá aqui! Caiu. Ah, pá, só. Já não dois. Morreu, porco, caralho. Tá bem, esse foi esse. Anda, deve estar, anda. Já ia lhe dar res, mano. Dexter, anda cá, anda cá, anda cá atrás. Deixa-me dar resto no BS. Tigas, vê o buraco, rápido. Não, ele está a olhar nos pneus. Vazou, vazou, podes ir dar resto, puto. Podes passar, vai. Está um no short, está no não short. Não estou a ver nenhum. Olhou, filho. Não me apanhou, mano. Está no short, está no short. Vamos estar aqui com nós. Pá, minas. Tigas, podes me dar resto, Dexter. Que ele não me vê. Ele não me vê aqui. Não, não, não. Estão aí a smoke? Está aí. Smoke. Ele está lá no short, olha. O outro está na base, meu. O outro é que está. É um way, é o outro way. BS, BS, BS. Ei, que merda. Está dentro do BS, está dentro do BS. Já foi ao contrário. Vem, Dex. Vem entrar do outro way. Cuidado que ele agora pode se mexer. We win the round. Enemy team eliminated. Estão retardados, mano. Que... Sabem, pessoal, em minas. Eles ficam com um, eles ganharam um ainda, atacar. Bom, eu vou meter, vou minar o... Vou arriscar também um ponto. E a cena é... Devíamos ter metido... Não sei, não sei. Boa. Ele está aqui, ele está aqui a vir. Tá, passa, passa. Aqui no carro, eu meti mina, carro.
Ele está aqui no carro. Ele está a deve estar a checar tudo. Ah, está ali o camarão, pá! Meu Deus, ele está a ver a mina. Olha, oh, morreu, bom. Posso dar ao tigre? Porque não, ele não pode dar a resta. Ah, apanhou na ainda por cima está de silence nu. Ah, mas que nojo. Pá, temos que cagar neste. Ganhar com o tigre. Um está na base, por isso são só dois. Vem. Está a vir, está a vir, está a vir! Ah, está contento do lixo! Está difícil, está difícil. Só tens um vivo, que é o meio. Tenho um ainda vivo. Está aí dentro, está aí dentro, Jolie, à direita. Dentro do BS, agora à esquerda. Está encostadinho, olha, passou, viste? What? Ixi, basta. We lost the round. Our team was eliminated. Fotários do caralho. Matei aquele gajo para aí 3 vezes no médico do menino. Ah, mas foi. Cabrões, são uns 5. Claro. Eu não percebo se. Opa, na anterior ainda percebi.